Olha só, gente, que chegou hoje. A geladeira chegou. Ó, vou abrir aqui a parte de cima dela. Ó. Aqui vem a bandeja para pôr os ovos. Daí aqui em cima tem uma prateleira pequena e aqui tem duas grandes. Aqui tem mais outra para colocar alguma coisa. Aqui é um compartimento para colocar latinha, espumante. E aqui tem uma gavetona para colocar legumes. E aqui tem uma divisória nela. Daí aqui na porta tem essa divisória aqui que dá para correr para qualquer lado. E o potinho ele sai. Daí aqui é o para colocar tempero. E aqui também é outro para colocar tempero. E aqui tem outro compartimento. Daí aqui ele se move, se eu quiser colocar em cima, ou se eu quiser colocar para baixo. Aqui também ele se movimenta. Daí aqui também, ó, se eu quiser botar assim ou assim, se movimenta também. E agora aqui a parte do freezer. A porta é assim, ó. Esse daqui não, esse aqui é fixo, eu acho. Esse aqui é fixo, ah, não, esse move também. E ali tem outra coisinha pra colocar coisa. E aqui é a parte do gelo. Aqui é onde a gente abastece. Ó, daí coloca aqui a água. E daí cai... A água cai ali, ó. Já nos gelinhos ali, ó. Nas forminhas de gelo. Depois, quando estiver pronto, só girar que vai cair aqui nesse compartimento. Daí aqui é o Turbo Freezer. Se quiser colocar alguma coisa para gelar rápido, daí coloca aqui em cima, que daí gela mais rápido. E aqui tem uma gaveta, ó, ela é bem grande, bem espaçosa. E aqui embaixo tem outra gavetinha, que ela é menor o espaço dela. E é essa a geladeira.